gente idiota! Quem mandou você abrir isso aí? Manda esse diretor de TV do Satanás, João. O problema é o seguinte. Ah, cala a boca! Manda esse diretor de TV pro diabo que eu carregue. Não mandaram eu fazer o programa, então não me enche o saco, senão eu levanto daqui e vou embora. Tá? Ah, não me enche o meu saco. Se tem perereca, se tem o diabo que o carrega, eu tô com saco na garganta! Tô com saco instalado na minha garganta! Não tem? Não tem um ponto de interrogação, idiota? Hein? Voltar à escravidão, sou o primeiro que eu vou comprar é você, vagabundo. Pra levar no rei. Ô, bicho básico, isso aí. Você já viu o seu tamanho de anão, rapaz? Você ouviu alguma vez falar que anão morreu? Você ouviu falar? Você já foi em algum enterro de anão? Eu nunca fui. Vai aí, ó. Isso não morre, essa desgraça. Filho da... da gruta, desgraçado. Eu tenho vontade de pegar um... pegar um cara desse, rapaz. Olha, eu queria ter o poder nas mãos. Te juro por Deus. Sabe o que ele fez com a criança? Sabe? Passar a mão na cabeça delas, dar um beijinho nelas, pra pedir o voto pra mãe dela. Isso aí não é de duvidar, não. Se depender de mim, de eu ir na casa delas, passar a mão na cabeça delas e pedir o voto pra mãe delas, eu morro. Quero que caia um raio na minha cabeça, eu morro na hora. Ô, bebê, sai daqui! Sai daqui! Sai daqui! Deixa eu aqui! Eu quero ficar aqui, aqui! Aqui! Daqui, meu cacete, idiota! Daqui na minha mão, burro! Aqui! Aê! Aê! Cala a boca! Entra de vômito aí, ó. Com um desespero, uma senhora que chegou hoje com a criança, eu fiquei louco da minha cabeça. Perdi o controle, fiquei cego na hora. Me deu um branco, me deu vontade de invadir tudo e pegar uma... Aí, ó, ixi, nossa senhora. Eu vou mostrar pra acabar com um bando de safados que tem aí. Outra coisa que eu tô invocado da minha cabeça e tô mesmo, tô invocado. Tô com vontade de dar uma cacetada na minha cabeça. Vocês estão ouvindo o quê? Estão pensando que eu sou palhaço? Tira esses desgraçados aqui de dentro! Fecha essa porta! Ou senão eu saio daqui! Tá? A justiça tarda, mas ela não falha, viu, mano? A justiça tarda, mas não falha. Você vai pagar. Você vai pagar. Vai ter que pagar. Quebra lá. Deixa cair tudo. Acaba com tudo. É que não tem ar-condicionado essa desgraça aqui. Só tem pra mulher que apresenta o jornal dela aí. A Leila. E a outra mulher que tá aí, que vai entrar daqui a pouco. É... agora, pra mim não tem ar, não tem nada. É um tal de uma coceira no corpo. Tem que comprar o diabo de um veneno pra passar aqui, pra matar esses troços que tem aqui dentro, que é uma coceiraiada desgraçada aqui, viu? É, esse Martinez é do capeta. O negócio é esse Paulinho Matheus também, que só me arruma pra cabeça, olha. God is the Lord!